Olá, meu grande companheiro, companheira aí do TV Cifras. Hoje uma música bem interessante, bem divertida pra gente aprender na guitarra. De repente você pode até fazer no violão, mas eu acredito que na guitarra fica mais fácil, que é uma música do nosso eterno e maravilhoso Michael Jackson, né? Nós vamos aprender hoje Billie Jean. Nós vamos começar pela introdução e o seguinte, a música ela começa somente com a bateria, depois entra o baixo e você, de repente, você pode contar quatro compassos de quatro tempos, né, que a gente chama de 4x4, com o contrabaixo e depois você entra mais quatro compassos fazendo a mesma coisa que o baixo. Tudo bem? Eu vou passar essa frase para vocês. Vamos lá. Vocês vão entender melhor. Então, vai entrar o baixo. 2, 3 e 4. Entra na próxima, né? Ó. Teclado. Usando a faixa de menor. E aí entra a voz. Mas antes, você conseguiu pegar isso aqui? Vamos lá, vou passar devagarzinho. Segue a tablatura aí, ó. Aí repete. Depois entra o teclado, né, ó. Não fica totalmente igual, mas é uma forma de você preencher. Toca puxando pra cima e dá uma secada, ó. Então essa foi a introdução da música. Agora vão acontecer coisas diferentes aí na primeira estrofe. Vamos lá. Atenção. Si menor. Perceberam o que aconteceu? Quando entrou o Si menor, você de repente, a música ela vai crescendo, então você vai crescendo junto com a música. Dá um clima aí no Si menor, dá umas arpejadas, procura pegar as cordas mais centrais do Si menor, dá uma floreada, do jeito que você achar mais interessante, né? Eu, no caso, eu fiz assim desse jeitinho, tá? E depois entra no clichêzinho do Fá sustenido menor, tudo bem? E segue a primeira estrofe. Clima. Vai ver o refrão. Então esse refrão, o que eu fiz? Eu usei pau e acorde, né? Paletada única. E deixa o som soar. O tempo todo, né? Sendo que na última vez, ó. Aí eu caio no dó sustenido. Eu posso abafar um pouquinho com a mão aqui próxima à ponte, ó. E aí o que acontece? Entra o refrão da música, né? Realmente. Então, aí outros elementos vão acontecer. Atenção, Fá sustenido feito em outro lugar. Si menor. Perceberam o que aconteceu aí? Bacana, né? Quando a música realmente ficou mais forte, eu me senti à vontade de jogar um groove aí nesse Fá sustenido menor, só que agora na região mais aguda, e você pode brincar, ó, usando os dedinhos da frente do Fá sustenido menor, ó, picotando, você que já tem uma certa experiência com swing na guitarra, ó.
Evita de pegar todas as cordas, vem sorteando as cordinhas, aí fazendo uma base pica-pau disfarçada dentro do Fá sustenido menor com 7, ó. Sem muito exagero, né? Lá na sua banda não fica muito alto não, senão o pessoal vai te olhar de cara feia. Sempre aquela guitarra por trás enfeitando. Aí o que acontece? Depois, quando vem um Si menor com sétima, aí aparece na gravação. Então ele faz uma coisa parecida com isso aqui, ó. Né? Ó. Né? Você pode fazer aqui também. E depois ele cai de novo no clichêzinho, né? Tudo bem? Agora nós vamos partir para o segundo refrão. O que acontece? Na entrada do segundo refrão, entra um teclado diferente que não tinha na primeira estrofe. Então o que acontece? A gente entra agora na segunda estrofe, fazendo um certo clima do teclado. Então vamos lá. Acabando o refrão. Ó. Segunda estrofe. O que acontece? Perceberam o teclado? Essa nota aqui é muito importante, ó. Essa frase aqui é muito importante porque é exatamente o que acontece com o teclado, mas você joga o corpo do Fá sustenido menor. Então... Sentiu? Mantém o clima no Si menor com 7. E o clichê? O Michael Jackson, ele dá uma pequena modificada na melodia vocal que fica bacana se a guitarra acompanhar aquilo usando a técnica das oitavas, né? Ó. Cuidado com o tempo, que quando você chega nessa nota aqui, né? Nessa oitava aqui do Dó sustenido, eu praticamente já peguei um tempozinho lá daquele Fá sustenido. E você já cai com a nona aqui, né? Então fica assim, ó. Perceberam? E aí vem novamente a segunda parte aí dessa segunda estrofe modificada. Vamos executar agora. Você de repente está em casa, já pegou o macete, vem tocando junto comigo. Vamos lá. Olha a frase do teclado. Bom, essa frase aí, você faz se você quiser. Eu acho interessante, ó. Usa um sweep, né? E aí o que acontece? Vai aparecer agora uma guitarra bem especial aí no finalzinho da música. Vamos lá. Atenção. Segue a música. Bacana isso, né? Então, ó. Três vezes, hein? Agora é diferente. Diferente. Mais uma vez. E
segue o refrão da música usando aqueles elementos rítmicos e harmônicos que a gente já conversou. Então é uma música bem interessante onde você pode, através dessas dicas, você pode distribuir aí o resto aí da sua criatividade e das suas técnicas. Então é uma música bacana para a gente utilizar a linguagem da guitarra, tá bom? Bom estudo para vocês aí e um grande abraço, fiquem todos com Deus.